Eu fui na casa de um amigo e ele me mostrou sua caixa de puzzles e me desafiou a resolver algum deles. E obviamente eu peguei esse daqui que me lembrou muito dois de copas. Olha só. E o objetivo era bem simples, eu só precisava tirar os dois corações que estão presos. E analisando eu percebi que tinha essa pequena abertura. Aí eu comecei a puxar, puxar, puxar para ver se saía, até que o meu amigo falou: "Não, não. Você não pode tirar na força bruta, tem que ser com jeito, tem um jeito específico de tirar, descubra". Aí eu comecei a analisar melhor. Tentei pela outra abertura, tentei pegar a ponta do coração e colocar na abertura para ver se saía também. Eu tentei de vários jeitos possível, mas não saía de jeito nenhum. Depois de 30 minutos tentando, eu decidi pedir ajuda, queria pelo menos uma dica. Então eu cheguei nele e falei que precisava de ajuda e ele respondeu: Oh meu Deus, macacos me mordam, essa é muito fácil. É. Ele tem duas aberturas, toma. E depois de mais uns 15, 20 minutos eu descobri o que ele quis dizer ao falar das duas aberturas. Eu basicamente só precisava juntar as duas que os corações iriam se soltar.